Vocês, sou o Marco Maia, embaixador Vlog Professional, e no vídeo de hoje vou apresentar para vocês a linha Home Care Carbon Power. Ela é composta por um shampoo que faz uma oxigenação na fibra capilar, composta por uma máscara maravilhosa, a única máscara bifásica do mercado, que tem a parte de hidratação e reconstrução. E também vem com um livro poderoso detox. E essa linha toda é composta por carvão ativado, que tem um ativo sequestrante que faz durar muito mais o tratamento dentro da fibra capilar. Então, segue o passo a passo, espero que vocês gostem. Tchau!